De Corpo e Alma estreava na Globo há 29 anos. A trama povoou ao imaginário do público que não a viu, da mesma forma que a atordou aos telespectadores que a acompanharam. Em 3 de agosto de 1992, a Globo exibia o primeiro capítulo de De Corpo e Alma, sem saber que estaria, tempos depois, diante do capítulo de maior tristeza da história de sua teledramaturgia: O assassinato de Daniela Pérez. Estrela do folhetim, escrito por sua mãe Glória Pérez, Daniela tinha uma carreira promissora, brutalmente interrompida por Guilherme de Pádua, assassino confesso da atriz. A abordagem do transplante e doação de órgãos foi destaque na trama da novela e sua maior promoção. Na semana de estreia de, de Corpo e Alma, o Instituto do Coração, em Cor, em São Paulo, que estava há dois meses sem uma única doação, recebeu nove órgãos para transplante. A autora também apresentou na trama a inversão de papéis entre homens e mulheres. Para isso, usou as boates de striptease masculino e acabou ajudando a popularizar os clubes de mulheres, que proliferaram no país. O Clube das Mulheres, aliás, foi o primeiro título pensado para a novela. O entrecho secundário da troca de crianças na maternidade acabou sensibilizando mais o público. O casal Caíque Bia, José Maia e Maria Zilda, criaram um menino júnior, Aaron Assan, filho de Tereivado, Neusa Borges e Tônico Pereira, enquanto estes criaram Pinguim, Eduardo Caldas, filho de Caíque Bia. Em De Corpo e Alma, a questão era entender o que acontece a um casal que descobre que a criança criada e educada por eles não é seu filho biológico. Por meio da exótica figura de Reginaldo Henry Johnson, o grande público ficou conhecendo o movimento gótico. O personagem tinha uma aparência agressiva, veste-a de preto, usava maquiagem pesada, cabelos espetados e garras nos cintos, mas agia como um poeta do final do século, um ultrarromântico. Primeiro trabalho na Globo da atriz Cristiana Oliveira, egressa das novelas da TV Manchete. A novela teve coprodução com a emissora portuguesa SIC, Sociedade Independente de Comunicação. Na época, a Rede Globo tinha 15% das ações deste canal português. Por sua atuação, Neuza Borges foi eleita pela Associação Paulista de Críticos de Arte a melhor atriz coadjuvante da TV em 1992. Embora de triste lembrança para grande parte dos noveleiros, muitos ainda pedem por uma reprise de corpo e alma. No vale a pena ver de novo ou no viva. Em 2000, a Globo solicitou a liberação do Ministério da Justiça para veicular a obra em suas tardes. O selo 12 anos foi readequado para a livre, o que possibilitava a exibição. A emissora, contudo, não a representou. Certamente para preservar a memória de Daniela Pérez e poupar a todos do constrangimento de ver Guilherme de Pádua em cena com a atriz.